Olá, olá, você, meu telespectador. Eu me encontro aqui no bairro Mangabeiras, Belo Horizonte, e hoje você vai conhecer um novo Horizonte, que é o Instituto Horizonte, ao pé aqui da Serra do Curral, serra que eu conheço de perto, e uma serra que hoje ganha também um conceito de sustentabilidade e também de conceito de saúde. Roberto Fonseca, que eu conheço muito bem, e ele que está há anos aqui nessa luta pela saúde, a saúde, sobretudo dos belo-horizontinos, desde que chegou aqui de Maceió. Roberto, não só sua, você tem um sócio através da Oncomédica, que a gente conhece. Quem que é ele? Situando. Amândio Soares Fernando Júnior, meu amigo de fé, irmão, camarada. Tá. Amândio. E contextualizando, a Oncomédia já faz um trabalho há muitos anos que eu queria que você situasse antes da gente falar do próprio Instituto. É uma comédia, ela nasceu há 26 anos. Com propósito. Propósito específico de oferecer promoção e atenção à saúde de pacientes na área de cancerologia, particularmente cancerologia clínica, que é o que nós temos feito e realizado nesses últimos 26 anos. E agora, expandindo a atenção, promoção e atenção, nós estamos agora oferecendo para a cidade, para o estado, uma nova unidade, que é o Instituto Horizonte. Crescemos para oferecer, através dessa nova instituição, atenção à saúde em 52 especialidades e com um processo novo, diferente, diferenciado, eu diria, né? 52 especialidades com linhas de cuidado, uma atenção integral ao paciente e tudo focado também na longevidade. De modo que a expansão tem havido, houve, e entregamos então para a cidade, para o estado, essa nova instituição. Novo propósito. E com uma preocupação, um foco muito grande também, mais uma vez, em prevenção primária e secundária. Eu tive a oportunidade de percorrer com você ainda durante a obra aqui. Confesso que foi uma ginástica. Eu estava em recuperação ainda do acidente e fiquei impactado exatamente com a grandiosidade aqui e que leva em consideração, sobretudo, um projeto que visa mais do que o paciente, leva o cidadão, a pessoa humana dentro desse conceito, dentro de um conceito que a arquitetura pensou passo a passo, né? Em todo o processo dele, desde que ele entra aqui, dentro do conceito de que passa por uma humanização dentro deles, do estar bem, dentro do futuro dele. Situa isso para o nosso telespectador, por favor, aqui. Na realidade, quando se vai oferecer um processo de atenção à saúde, seja mais uma vez na área de prevenção primária, secundária ou terciária ou quaternária, há de se preocupar, evidentemente, com a questão física, mas, sobretudo, com as questões espirituais, humanas, o emocional da pessoa. Porque só quem passa por um processo de perda de saúde é que sabe a dificuldade e o sofrimento que isso pode trazer. De modo que a nossa preocupação é sempre focar em oferecer a melhor evidência científica que se tem hoje em medicina, nessas 52 especialidades, através, mais uma vez, de um trabalho de integração em todas as áreas, oferecer humanização de todo esse processo, a melhor efetividade, ou seja, o melhor benefício, com a maior segurança em todos os níveis, né? Redução de efeitos adversos de curto, médio, longo prazo, redução de sequelas, e também, que é fundamental, oferecer tudo isso com o menor dispêndio financeiro, com o menor custo possível para a sociedade. Então, quando se tem esse propósito, o sucesso, entregar o que há efetivamente de melhor para a sociedade na área, é inevitável. É inevitável. De modo que
é isso que nós temos feito nesses 26 anos na área de oncologia clínica, cancerologia clínica, e que nós vamos efetivamente oferecer e fazer, realizar em todas essas outras áreas dentro da medicina. Que áreas são essas? 52. 52? O foco principalmente em quê? Em oncologia, ortopedia, neurologia, neurocirurgia, cardiologia, cirurgia cardíaca. E para manter a tradição do nosso querido professor Hilton Rocha, na área de oftalmologia também. Então, principalmente nesse, mas não deixamos de mais uma vez lembrar que desde a medicina de urgência e emergência, através de pronto-socorro e tudo mais, através de todas essas outras áreas, com foco nessas principais, nós vamos estar trazendo algo de novo para o nosso estado, para a nossa cidade. Agora, um pequeno adendozinho. Essa instituição, do ponto de vista físico, ela inova também. Nós vamos ser a maior instituição, a maior área física em teto verde da América Latina. Sustentabilidade na ordem do dia. Do dia. Nós estamos hoje com um dia chuvoso, parte dessa água está sendo captada para ser reutilizada pela instituição. E assim por diante. Então, a maneira como ela foi projetada pelo nosso amigo Flávio Cassalati. Projeto. O arquiteto. Essa instituição, o prédio, ele se encaixou na paisagem da nossa. Então deu uma melhorada brutal, porque antes era um prédio prismático, branco, né? Ele encheiava. Hoje ele tá, não. Ele está tá inserido integrado. Exatamente tá. na serra aqui. Então, sustentabilidade do ponto de vista. Estou vendo aqui atrás um museu que eu não tinha visto ainda, estou vendo uma capela. Tem um panorâmico ali que você, na época, eu não conhecia. Isso. O que mais aí? Tem tudo de bom. Tudo de bom para que a gente possa tratar e promover a saúde da melhor maneira possível, física, mental, para os nossos pacientes. Um item que eu vi ali também foi a robótica funcionando na medicina. Eu vi equipamentos que eu nunca tinha visto na América, equipamentos fantásticos, né? Tanto na área, por exemplo, de radioterapia, como na cirurgia, a instituição traz o que há de melhor, o que há de mais moderno, para que a gente possa estar na ponta do ponto de vista terapêutico, terciário, quaternário também. Eu acho que nós já estamos muito confiantes de que a gente vai poder cumprir o nosso papel de oferecer o que há de melhor para a nossa sociedade. É importante nós conhecermos o nosso irmão, faz parte da família Oncomed, o Luiz Paulo Pimenta, que vai nos dar uma ideia de como oferecer para o público a melhor maneira de informá-los. Paulo. Com a palavra, dá-lhe, Paulo. A gente preocupou com a instituição, né? A instituição está integrada, então a sustentabilidade foi um ponto importante. A gente não comentou aqui, a gente vai economizar mais de R$500 mil de reais em energia elétrica, porque a gente tem produção de energia aqui. A água da chuva ela é represada, a gente faz uma como se fosse uma bacia de contenção antes de soltar ela toda na rede. Não só isso, a gente pensou também no processo, como o Dr. Roberto falou, das linhas de cuidado do paciente, a gente pensou no menor esforço do paciente. Então, a gente pensou toda a logística interna do hospital, ela facilita isso. Então, por exemplo, o paciente que chega no pronto atendimento, que ele precisa subir para o bloco cirúrgico, ele já pega um elevador que fica ao lado do pronto atendimento. Então, não tem o trânsito dele durante. A logística do paciente foi toda pensada em facilitar, em diminuir o esforço dele, para que ele tenha a melhor experiência. Né? E o tempo, o Dr. Roberto pode falar isso também, a gente tem uma preocupação com o menor tempo entre o diagnóstico e o início do tratamento ou do atendimento para esse paciente. Né? A gente tem um projeto aqui que a gente quer em até 72 horas, não é isso, Dr. Roberto? Tratar. Nós estamos no Outubro Rosa. Você imagina, hoje é possível que a demora para
iniciar ou efetivar um tratamento para o câncer de mama, desde o diagnóstico até o tratamento efetivo, uma cirurgia, eventualmente demora até 80, 84 dias. No SUS, infelizmente, mais. Agora, você imagina se nós pudermos reduzir isso, e vamos fazê-lo, para 24, 48, 72 horas, você vai mudar todo o processo de atendimento em todos os sentidos. E com essas 52 especialidades, a gente consegue ter um centro integrado. Então, por exemplo, como o doutor Roberto falou do câncer de mama, a gente vai ter uma estrutura aqui que a gente pode, à disposição, né? Um oncologista, um mastologista, um ginecologista, todas essas equipes integradas e multifuncionais. Então, elas têm uma abordagem completa e complementar, dando melhor atendimento para o paciente. Okay. Obrigado. Vida longa para vocês. Grande abraço, então.